Então é isso aí, rapaziada. Bom dia a todos. Estamos aí com outra cabeça de chave aí do X1, né? Dessa competição aí que é muito top aí entre criadores de coleiro e papa-capim. Aqui você acompanha aí no canal do Henrique do Papa-Capim, beleza? Estamos com o nosso amigo Múcio aí participando pela primeira vez aí nessa competição. Múcio, me fala pra gente aí como é que tá a expectativa aí. É um coleiro laranjeira, né? Coleiro laranjeira. A ave não tá muito boa, tá caindo pena da cabeça aí debaixo do bico, mas a mexida foi certinha, né? A expectativa é a melhor possível. Vamos pra cima, exatamente. O Múcio aí, galera, tá participando pela primeira vez, né? Isso aí é importantíssimo aí para os criadores aí do nosso bairro, do nosso município aí, que é Jaboatão, que aqui tem passarinho diferenciado, cara. Múcio, meu irmão, seja bem-vindo, tá? Boa sorte aí, obrigado. Bom dia. Pode botar aí na Arapuca aí, vamos embora. Qual é o nome do coleiro? Pimenta. Pimenta, show de bola. Isso, pode colocar aí. Vamos que vamos, meus amigos, abrindo a segunda fase aí. Meu amigo Gilvan é o adversário aí do Múcio, tá? Pode ir mais pra cá, Gilvan. Aê! Aí, meu amigo Gilvan já participou dos outros X1 aí que a gente fez, né? Já é um cara que já tá experiente no X1. Campeonato, irmão, hora da verdade, vamos embora. Passarinho aí dele é um peito branco. Gilvan, conta pra gente a expectativa aí, né? Dessa nova temporada aí desse campeonato do X1. Cuida. É uma das melhores, né? Mais uma vez participando do X1. Peguei o adversário que eu não queria pegar do meu amigo Lúcio, mas infelizmente caiu antes de se enfrentar, né? Queria que fosse outro, mas show de bola. Se quiser. Então aqui, já tive a mesma, ele canta bem, espero que ele dê uma boa cantada hoje. Cristal, né? Cristal. Hora da verdade, irmão. Gilvan, boa sorte. Obrigado. Beleza? Bota na Arapuca aí. A gente vai dar um stopzinho aqui no vídeo. A gente vai juntar a gaiola. É desse jeito, rapaz. Campeonato do X1, que vence o melhor. Duas aves aí de ponta. Umas aves muito boas. Vamos ver. As aves que faz muita coisa no bolão, né? Vamos que vamos. Daqui a pouco a gente tá de volta. Rapaziada, começamos já, tá? O coleiro laranjeiro aqui do amigo Múcio já soltou um canto, né? Vamos esperar agora aí o nosso amigo Gilvan aí, o peito branco. Olha aí. Soltando o canto aí a gente começa a contagem aí de 2 horas, ok? Quase que adivinha quando descobrir. Ele que deu o dinheiro. É, rapaz, o passarinho de Múcio canta muito fácil, viu? Olha. Vamos que vamos, que vence o melhor, desse jeito aí. Damos início aí e daqui a pouco a gente vai trazer pra vocês se um passarinho do nosso amigo João avançou na contagem dos 20 minutos, tá bom? É desse jeito, Mutuqueiro. Cuide e acelera. Chama. Rapaziada, ó, passarinho de Gilvan começou mais tranquilo, né? O Múcio começou soltando mais. Agora a competição mudou, né? Diferente demais, rapaziada. Mas vamos que vamos, tudo pode acontecer, né? Como eu já falei pra vocês, passarinho de Múcio também chegou bem. Agora ele não vive o melhor momento, né? Falou que caiu algumas penas aí. E aqui no lado esquerdo aqui tá o peito branco aí do amigo Gilvan, né? Então é isso aí. Cuida pra cuidar. Daqui a pouquinho a gente vai fazer a contagem dos 15 minutos. Vamos voltar com a contagem aí. Vamos ver quem que vai finalizar bem, né? Vamos ver se o Dimúcio aí vai soltar um canto aí. Pimenta, né? Pimenta versus Cristal aí, que é o peito branco de Gilvan. Vamos embora. Cuida na vida, motoqueiro. Campeonato aí do X1 dos coleiros, mais popularmente conhecido como baderna do 1 para 1, né? Olha aí. Daqui a pouco a gente tá de volta. Chama. Então é isso aí, rapaziada. Cuida pra cuidar. Chegamos mais uma final, né? Da competição aqui do 1 para 1 de hoje, né? Então,
que é que acontece, rapaziada? Essa modalidade é muito de vira-voltas, né? Nosso amigo aqui, Múcio. É, nosso amigo Múcio, né? Quero agradecer a participação dele. Muito obrigado aí. Com certeza vai participar as outras. Os outros campeonatos, né? Tem muito passarinho bom aí, o Múcio. Tem mais um, né? Um passarinho muito bom. Mas ele decidiu hoje aí colocar. Pimenta. Chegou muito bem, mas ele sentiu, né? E Múcio, o proprietário, já veio falando que tava caindo as penas. De fato, não rendeu, né, Múcio? Não rendeu, cara, não foi esperado. Mas show de bola, parabéns. Tá bom, pode pegar a sua ave. Seja bem-vindo aí ao X1. Com certeza você vai brincar mais outras vezes. Valeu, Múcio. Valeu. Tamo junto. E quem avançou de fase aí, o passarinho que já brincou essa competição, o 1x1, né, que é o peito branco do amigo Gilvan. Vem aqui, passou pra Gilvan. Vamos pra aqui. Pega ele. Bom, Gilvan. Avançou de fase, tá, irmão? Show de bola. Tá de parabéns, beleza? Passarinho peito branco cresceu muito. Cantando bem. Chegou calmo, né, Gilvan? Demorou uns minutinhos pra soltar o canto, pra abrir a contagem de duas horas. E é que eu falei, né, Gilvan? Essa brincadeira era de altas assim embaixo, né? Às vezes o passarinho que tá cantando, ele diminui. E o outro que tava calado cresce. Então, é uma brincadeira muito prazerosa. O parceiro Gilvan, né, Gilvan? Já tá ciente disso. Então, negão, conta pra gente a expectativa aí de avançar pra outra fase. Agora é esperar a próxima, ver até onde dá pra chegar. Hoje passar, se eu não passar, tava de boca, era com o moço, tava tudo em casa. Agora, com o outro, a gente vai pra cima. Valeu, tamo junto. Meu irmão, obrigado. Avançou de fase. Vamos que vamos. Isso aí. Cuida pra cuidar, motoqueiro. Vamos pra cima, rapaziada. Mais uma disputa aí de chaves. Finalizando. Finalizada aí com sucesso. Beleza? Curte, compartilha e comenta aí o canal do Henrique do Papa Capim, meus amigos. Vamos pra cima. Chama. É desse jeito aí.